Área Sobrenatural. Você é louco, acabei de sair. Olha lá, pessoal. Cara, não foi fácil. Eu fico imaginando essa noite. Olha aqui, eu joguei um pouco de água aqui no vidro da frente. Dá uma olhada como é que fica de lama. Você é louco. Cara, não é fácil, pessoal. Sério. Olha isso, cara, que sai todo um banho de lama. Cara, você é louco. Olha isso que eu acabei de passar ali, ó. Você é louco!
pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas resolvi vir até o local aqui pra tá mostrando pra vocês, certo? E depois retornando à noite. Cara, vocês viram que treta que é a estrada? Cara, que complicado que é a estrada, certo? Então, sem mais, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Aqui havia outro poço. Cara, ali foi aonde tinha aquelas velas, certo? Roupa. Passar agachado aqui, pessoal. Pancada, já fiz filmagens aqui nesse local, coisas que eu já relatei aqui, certo? Ah. Peço licença aqui pra entrar no local. Cara, eu vou falar pra vocês, eu sei o que eu passei aqui nesse lugar, certo? E as comunicações que eu tive aqui foram impressionantes. Aqui, pessoal, foi um lugar que eu nunca entrei, desde quando gravei aqui. Vou estar entrando agora pra estar sentindo o local, certo? Mas eu sei o que eu passei aqui nesses lugares, dessas coisas voando, porta batendo e até mesmo aquela comunicação que teve aqui. Cara, foi impressionante tudo aqui. Eu peço licença aqui do local, certo?
Existe algo aqui, neste lugar, que possa estar entrando em comunicação comigo? Opa, escuta, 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 escuta. Cara, dá pra escutar uns barulhos diferenciados aqui, tá? Eu sei que voz estás me ouvindo aqui. Opa, opa, a impressão minha. Eu não consigo ver direito o aparelho aqui. Eu sei que voz estás aqui. Como? Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Eu sei que você está me ouvindo. Isso, entre em comunicação comigo. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Entre em comunicação comigo. Olha isso, pessoal. Olha isso, o aparelho, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Se comunique comigo. Existe alguma entidade aqui nesse local, nesse momento, que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Opa, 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 opa. Se aproxime aqui desse aparelho, eu peço. Cara, olha o aparelho, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Durante o dia, cara, é impressionante. Olha isso, olha isso. Cara, pessoal, eu fico inteiro arrepiado. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso. Cara, eu fico inteiro arrepiado. Tá? Vou estar desligando o aparelho aqui agora, certo? Opa, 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 opa. Cara, impressionante. Cara, sem dúvida, impressionante, pessoal. Mesmo durante o dia, olha isso. Opa, opa, opa! Ai, cara, arrepia até as canelas, pessoal. Arrepia até as canelas, que vocês não têm noção. É isso aí. Até a noite, com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
descaso.